Mas antes de a gente começar a compor nossa melodia, é você ter que ter uma escala definida. E a escala vai se relacionar, rapaziada, justamente com a vibe e a big idea que você definiu. Então, a grande ideia, a vibe que você quer trazer pro seu beat. A cada escala musical, pra quem não sabe, escalas musicais são um conjunto de notas que literalmente soam bem entre si. Então, imagina. Não sei se vocês já tentaram tocar qualquer instrumento musical, mas provavelmente a primeira vez que você tocou em algum instrumento musical, não saiu nada que preste, tá ligado? Por quê? Você vai ver um piano, um teclado, ou até mesmo um violão. O piano, ele é cheio de teclas, mano, tá ligado? Tipo, literalmente teclas. E se você teclar cada uma de forma aleatória, o seu som vai ser aleatório, mano. Assim como no violão. Se você tocar uma corda de forma aleatória, mano, tocando, sei lá, colocando o dedo em qualquer lugar, não vai sair som que preste, mano. Por quê? Porque você não sabe quais são as notas que você tem que tocar para que aquilo soe harmônico. E a boa notícia é o seguinte: aqui no FL Studio. O FL Studio, ele fala exatamente quais são as notas que combinam entre si. É, no caso, ele entrega justamente na cara a escala musical que você tá colocando. Então, tipo, ah, eu quero uma escala menor, que geralmente remete a emoções mais tristes. Então, ele vai selecionar as notas combinadas em sequência ou até mesmo juntas, vão trazer uma vibe mais triste. Ah, beleza, mas Monte Cristo, não quero fazer uma vibe triste, não. Eu quero fazer uma vibe feliz. Beleza, tem escala maior para você, tá ligado? Então, mano, existe essa série de coisas que você pode estar usando como artifício para você conectar mais com a Big Idea. E é essencial, mano. É essencial que você, para você fazer um beat realmente profissional, brabo, você tem que estar com uma escala bem definida, mano.